tarde, Rômulo. Me conta como é que foi essa experiência aqui. Muito incrível a experiência, não esperava passar por isso na feira, mas tanto a receptividade do pessoal como do chefe Arthur também. Fazer os processos da massa, do recheio e degustar também é muito bom. Muito obrigado aí pela oportunidade. Como que você imagina isso aplicado na sua empresa? Ah, eu acho que são experiências, né? Você levar clientes a experiências diferentes. E hoje a gastronomia está em alta também. Então, eu acho que tanto da parte de engajamento internamente nas agências, como também com os clientes, uma nova experiência com os seus funcionários ou com clientes. Bem legal, bem interessante. Muito obrigada, viu? Eu que agradeço.